Paralelo, e hoje, depois de vários pedidos de gente pedindo: Kleber, como que é seu dia a dia? Kleber, só posso ficar estudando, o que você faz o dia inteiro? Então hoje eu resolvi levar vocês pra conhecer melhor o meu dia a dia, que não tem nada. Então eu vi uma tag no canal da Natália Cardoso, que eu vou deixar aqui embaixo. Ela saía mostrando os pontos turísticos da cidade dela, relacionando com livros. Gente, eu vou juntar os dois. Já que tem muita gente pedindo meu dia a dia, eu vou fazer o meu dia a dia, explicar como que tudo funciona. E vou relacionar tudo que eu faço com livros. Então eu espero que vocês gostem, na moral. Digamos que meu dia a dia não tem coisa interessante, porque, né, eu fico estudando o dia inteiro. Mas eu vou mostrar pra vocês como que é, mais ou menos. A luz vai ficar uma bosta, porque segurar a câmera assim, ó, a luz não ajuda. Mas já começando, olha só, eu estou no meu quarto agora. Aqui na estante, que aparece nos vídeos. Pra quarto, eu acho que um livro. Eu não sei que livro parece com quarto. E não tem muito a ver, mas eu vou relacionar o quarto então com todo dia. Cléber, não tem nada a ver. Eu sei, mas tipo assim, quando eu tava lendo todo dia, um dos melhores livros que eu já li. Eu sou apaixonado por aquele livro. E a parte que eu mais gostava era quando eu acordava e ficava vendo o quarto da pessoa e narrando como que era o quarto e tudo mais. Ai, que luz bosta. Então eu vou relacionar com isso. E aí, gente, eu tô me sentindo muito blogueira de moda, falando na rua com uma câmera. Tipo, oi gente, olha meu look do dia hoje. Não, que agora eu tô mostrando que sou uma pessoa muito compromissada, chegando aqui atrasado na escola, como sempre. Não, sempre não, gente, sou uma pessoa muito compromissada. Gente, eu cheguei agora, saiu uma hora da aula. E lá na aula eu gravei na escola. Eu não gravei na aula, ficou todo mundo olhando assim: nossa, o que esse cara tá gravando livro, cara? Para. E eu não sei se deu pra escutar muito bem as coisas que eu gravei, mas resumindo, eu indiquei o Extraordinário porque eu tava na escola. E agora que eu cheguei em casa, gente, vocês não sabem o que a secretária aqui de casa fez. Ontem o correio me enviou mensagem falando que tinha entregado coisa aqui. Cheguei em casa da aula tarde, ó, na maior felicidade, caçando as coisas, rodei essa casa inteira, não achei. Agora eu vou falar com ela, ela tinha escondido o pacote. Isso é, seria uma pena se alguém escondesse os passes de ônibus dela, né? Ah, mas antes de abrir o pacote, hoje na aula eu recebi dois livros da escola. Eu recebi o Triste Fim de Policarpo Quaresma. Nunca li esse livro. Na verdade, eu acho que eu nunca li nenhum clássico brasileiro. E também recebi Dom Casmurro. Gente, eu tenho uns 5 Dons Casmurros aqui, só que eu nunca li nenhum. Esse aqui eu prometo que eu vou ler. O outro, a gente negocia. E agora vamos abrir o pacote da Amazon, que eu já sei o que é. Eu tô muito nervoso. Gente, eu tava doido nesse livro. Como eu disse, eu ia tentar recomprar as coisas de Harry Potter. Então eu comecei a recomprar, eu disse no meu último book haul. E eu comprei pra completar a frete também Bidu. Eu tava doido nesse quadrinho, só que o frete tava quase no preço do quadrinho. E se eu comprasse o quadrinho, eu não pagaria frete. Então eu comprei ele. Eu quero todos esses da Mônica. Então eu devo comprar todos eles, se eu tiver dinheiro, que eu não tenho no caso. Ai, caralho. Dando spoiler do book haul. Olha. Olha, de jacket. Oh. Gente, é muito linda. Mano do céu. Eu nunca tinha aberto. Mano, mapa do Maroto. Nossa, cara, é muito bonito. Eu vou agora amá-lo. Ah, tem que abrir o Bidu também. Não, você viu que eu tava doido no Bidu, mas chegou o livro de Harry Potter. Tô cagando pro Bidu. Brincadeira, Bidu, também te amo. Esses quadrinhos da Turma da Mônica, só que é adaptado por outros quadrinistas. E eu tô doido nessa coleção, sério, eu quero todos os quadrinhos, todos. E olha, o traço é bem legal, eu gostei bastante do traço. Enfim, eu mostro pra vocês melhor no book haul. Eu ia indicar um livro agora que cheguei em casa, só que eu já mostrei 4 livros que eu recebi só essa manhã. Eu recebi 4 livros, então, melhor dia. Então, eu indico para Estadia em Casa esses 4 livros que eu mostrei, que é Harry Potter, Bidu, Dom Casmurro e aquele outro que eu esqueci o nome, Triste Fim de Policarpo Quaresma.
Caralho, eu tô feio pra caceta. Nada. Gente, essa vida não é fácil, eu tô falando. Eu cheguei em casa, tive que gravar, que eu abri as paradas, aí postei foto no Snap, foto no meu Instagram, aí postei no Facebook, respondi comentário, peguei o livro pra ler, li um parágrafo e já é hora de voltar pra aula. Eu não tenho habilidade com esse negócio de daily vlog, é horrível ficar segurando a câmera assim, eu só fico olhando pra tela. Mesmo assim, essa câmera só corta muito aqui, é muito estranho. E aí, gente, eu tô aqui na escola de novo, e aqui de novo tem uma porrada de criança, então ignora. E eu tô na escola de novo, então vou explicar outro livro que eu acho que tem a ver com escola, que é Malala, que é uma biografia. Pra quem tem preconceito com biografia, leia esse livro que é muito bom. A menina queria estudar, e ela acabou brigando contra o regime lá, e ela acabou ganhando um prêmio do Nobel, acho que é Nobel mesmo, e é muito maneiro mesmo. E aí galera, agora eu saí da escola, são quase 6 horas e agora é a hora que todo mundo fica olhando pra minha cara falando por que aquele garoto tá falando com uma câmera. Porém, caguei. E agora eu vou andando pra casa, demora uns, sei lá, 15 minutos que eu tenho preguiça de pegar o ônibus. E um livro que me lembra andar muito é Hobbit, que eles caminham pra caralho, esse livro é muito foda. Eu tinha muito preconceito com o Tolkien, depois que eu li ele eu comecei a gostar, então leiam que é muito foda. Pra vocês verem como é que já tá crítica a situação, eu tô passando na rua e o carteiro que tá... Cadê? Cadê o carteiro? Caralho, ele sumiu. Ah não, tá lá do outro lado, olha lá ele lá. Viu? Ele já me conhece, ele me parou no meio da rua pra me entregar o correio que chegou pra mim, da Companhia das Letras. Eu tô caindo, tá? Eu tô aqui. Você é duro. Deixa eu ajudar. Aí. Aí, puxa. Puxa agora. Puxa aqui agora. Cuidado! Ih, calma aí, não. A cidade murada. E também veio o marcador de herdeira. Olha. Arthur. É o Larigol. Quem? É o Larigol. Isso não é o Larigol, não. É a herdeira. Herdeira? Herdeira. É. Agora ferrou de vez. Gente, sério, não tem espaço nem pra um dedo. Deixar fora da estante. Então é isso, eu cheguei em casa. Comi, tomei banho e eu vou começar a estudar já. Como eu disse no mesmo vídeo, eu praticamente estudo o dia inteiro, então não tenho muita coisa de interessante. Agora eu acho que são 6 horas e vou estudar até umas 10 horas ou menos, 9 e meia, 10 horas. E não tem nenhum livro pra eu relacionar com o estudo em casa. Ah, tem o Caso Perdido, a Sky, sempre estudava em casa. Ela estudava em casa. Extraordinário também, mas já indiquei Extraordinário. Então, Caso Perdido, ela estudava em casa. Então tá tudo certo. Então galera, eu acho que é isso. Eu acabei de estudar agora, são 10h20. Então eu estudei umas 4h20. E agora é isso, então vou responder e-mail de algumas editoras e autores aqui. E depois vou dar uma lida. Agora pra dormir eu acho que eu vou indicar o livro que eu estou lendo, que eu tô gostando bastante, que é... Ai caralho. Que é O Escuridão Total Sem Estrelas, do King, já tô quase acabando. E eu tô gostando bastante, eu vou comentar desse livro melhor no Leituras da Suma de Letras. Mas enfim, é isso, leia esse livro, é muito maneiro pra quem gosta de sangue, de coisas violentas, tipo, bem violento mesmo. Eu vou explicar melhor, assim que eu gravar o vídeo eu vou deixar o linkado aqui em cima pra vocês verem. Eu espero que vocês tenham gostado, eu gostei bastante de gravar esse estilo de vlog, eu nunca tinha gravado vlog. Eu gravei o meu dia a dia, porque muita gente me pedia pra fazer vlog de vez em quando. E eu gostei, eu não gostei muito dessa câmera pra vlog, me fala o que vocês acharam da câmera, eu achei a tela muito pequena.
pequena e meu braço é menor ainda, então não ajudou. Se vocês gostarem e quiserem mais, se der bastante view, bastante like, eu vou continuar fazendo. Não sei se eu pego outra câmera pra fazer, porque eu tenho mais câmeras aqui em casa, eu tenho meu celular. Mas se vocês gostaram, não esqueçam de comentar, divulgar também, porque tem, se tiver views, eu faço mais. Então é isso, meu dia é bem tedioso, vocês viram, é bem... todo dia a mesma coisa. Mas espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem mais vídeos de vlog, eu não devo fazer vlog porque minha vida é isso basicamente. Mas tipo, sei lá, se eu vou fazer alguma excursão com a escola, viajar, alguma coisa. Se eu vou fazer alguma coisa diferente, vocês quiserem vídeo. E eu posso sempre relacionar com livros ou não também. Posso fazer apenas vlog. Comenta aí embaixo, dê ideia, dê sugestão. Então não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Não esqueça de acompanhar nas redes sociais. Não esqueça de ver o último vídeo também. Deixar seu like aqui embaixo, deixa o nosso favorito se você gostou muito. Se você quiser me enviar alguma coisa, minha caixa pessoal também tá aqui embaixo. Não esqueça de comentar aqui embaixo também. Um beijo no sobaco de vocês e falou! E eu demorei um pouco pra ler, então esses daqui são os livros de 2 meses deles. Eu estou sem tempo nenhum.